Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como vocês já viram no título, esse é o vídeo mais especial aqui do canal, porque nosso baby Kai está nascendo, né, papai? Enfim, algumas informações para vocês. A bolsa rompeu, estourou, era por volta de 2h40 de hoje, dia 2 de julho de 2022. E por volta de uma hora depois, umas 3h50 da manhã, comecei a sentir as primeiras contrações e eu comecei a monitorar as contrações em casa. Saiu muito líquido, continua saindo até agora. Agora são 11h15 já. A gente já tá aqui no hospital Póvoa de Varzim, onde a gente falou que ia ter o bebê. A gente comentou com vocês que a gente tem o bebê aqui. Então já estamos aqui, chegamos, era mais ou menos umas 6h, quase 7h. Mais 7 horas? Era 6h50. A gente chegou, era mais 7h. Entramos pela emergência. Eu subi, o Vi ficou lá embaixo. Passei com a enfermeira. Ela fez o exame de cardiotoco pra ver o coraçãozinho, ver as contrações. Tá tudo bem com o bebê. Depois esperei mais um bocado pra passar com a médica. E a médica fez o exame de toque e viu que tava com quase 5 centímetros de dilatação. E o colo extinto, o colo do útero extinto, que ela falou que é bem fininho, quase papel. Enfim, tudo prontinho pra ele vir. A gente tá aqui só esperando ele nascer, né? Passando pelo momento das contrações. Então a gente vai atualizando vocês, vocês vão acompanhando aí com a gente. Cara de acabada, né? Hashtag acabada. Ah, tá indo super bem, gente. Super bem mesmo. A analgesia não está descartada. Vamos ver quando é que eles vão fazer um novo toque para ver, né, a dilatação novamente. Mas seguimos, vocês vão continuar acompanhando um bocadinho. E daqui a pouco o nosso guri tá aí com a gente. Haja coração. E é isso, vamos seguir acompanhando aí. E aí, tá tudo bem? Aceitei uma gelatina agora e aceitei colocar o catéter também por conta da diabetes, se eles precisarem agir numa urgência, uma emergência. Pausa pra concentração. Acabou de chegar o meu almoço. Uma posta de peixe, ovo, batatinha, repolho, sopa e pão. E uma laranja. Já pra Du não, pra Du foi água e gelatina, infelizmente. Mas, fazer o quê? Depois quando a gente sair daqui ela vai comer um hamburgão. Tá prometido já. Olá gente, então, atualizações. Passaram-se muitas horas, nós estamos aqui ainda. Dá o irmão. A Dani está tendo contrações, mas a dilatação dela não alcançou ainda o máximo, que são 10 centímetros. Está muito devagar. Está muito devagar. Então a gente está aqui desde as 7 horas da manhã. São 7 da noite. São 7 da noite até agora e ela não alcançou os 10 centímetros. Então o que, que a gente fez? Nós optamos por uma alternativa, que foi a ocitocina. Só que a ocitocina faz com que as contrações venham muito mais fortes depois. Então ela induz as contrações. Então, para ajudar com a dor, a gente também decidiu a epidural, que é a anestesia que vai direto na coluna, em algum lugar específico, que anestesia toda a bacia da mulher e ela consegue ter as contrações muito mais, com as dores muito mais controladas. Então, eles vieram aqui agora, fizeram a primeira epidural, deram anestesia. Deixa eu ver se tá
simpáticos. Super simpático, pessoal super legal, muito, muito fixe. O anestesista muito querido. O anestesista muito querido mesmo. E aí agora ela tá esperando fazer efeito. E eles também já colocaram a ocitocina. Eles colocaram o sorinho também porque a epidural baixa as tensões. Então o sorinho ajuda a dar uma equilibrada. E é isso, daí agora também chegou minha janta. Olha aí. O que que tem aí? Frango, macarrão e... esqueci o nome. Pão e sopa. Nossa. E eu perguntei se eu podia repetir quantas vezes eu quisesse depois que eu tivesse o bebê, a minha refeição. E ela falou que sim. Ou seja, depois que o bebê nascer, depois que o Caio nascer, a cozinha vai ganhar um prejuízo. Mas aí... Yes. Mas tá tudo bem. Tá tudo bem. Tudo caminhando, o Caio tá bem, a gente tá acompanhando os batimentos. Isso, a gente tá acompanhando os batimentos, acompanhando o tempo todo as contrações. Então assim, tá tudo bem. Só... Só tá demorando. Demorando. E como a bolsa do Anne estourou, eram 2 da manhã... 2:40. Agora às 8 horas da noite já se completam 18 horas que a bolsa estourou. Então, a partir daí, eles começam a inserir antibióticos na Duane para evitar que tenha infecções no bebê e nela. Então, por isso também a gente optou pela ocitocina para dar uma ajuda aí na acelerar o processo. Não era o que a gente queria inicialmente, a Duane tentou até agora e, por sinal, gente, tá aqui registrado. Pô, essa mulher é foda demais. Porra! Estamos aqui desde as 7 horas da manhã, ela aguentando a dor muito bem, muito bem. Se não fosse isso, ela estaria tirado o resto todo de letra. Se não fosse a dilatação, ela já tinha tido o bebê fácil. Mas enfim, as coisas acontecem como tem que acontecer. Então, daqui a pouco termina. Um recado é não criar expectativas, né? Isso. O que a Dani falou, não sei se o áudio pegou bem, é não criar expectativas. Aliás, planejem o que vocês querem, mas venham preparado para todo o planejamento, tanto melhor quanto pior. Então pode acontecer várias coisas ao longo do caminho, tá? Tem então, que ser flexíveis, né? Tem que ser flexível, tem que ser flexível. Tá bem? Continue acompanhando. É isso aí, estamos no final. Mamãe aqui. É, gente. Nem tenho o que dizer. Sem palavras. Agora é só o push. Tá vindo?